vocês, espero sim, eu como mais vídeo pra vocês, mostrando minhas 2 slimes que eu fiz hoje. Gente, se vocês querem que eu ensine a vocês como fazer slime, coloque aqui nos comentários, tá, gente? Já deixa o seu like e se inscreva no canal. E, gente, se inscreva lá que a gente tá chegando a 50 inscritos, tá? E a meta do like hoje vai ser 12 likes, tá? Bata essa meta pra... Se vocês baterem essa meta, eu ensino como fazer um slime aqui no meu canal, tá? Então vamos pra primeira. Gente, eu tinha mais, só que ficou dura. E agora eu só tenho 2 que eu fiz hoje. A primeira ela é azul. Ela estica. Vou mostrar, ela faz um barulho. Peraí, tá, gente? Lá. Mostrar. Boa sorte. Você espero que você vá longe hoje aqui. Vamos nos conhecendo ao longo da nossa jornada com R$1 milhão, certo? Aqui no Red Tours pra você, ou pra quem tá em casa, a jornada tem 15 perguntas. Separam Débora Xavier por um máximo de R$1 milhão. Gente, ignora o barulho que minha avó tá costurando. Tá na casa da minha avó. Olha. Se ela garantir, responder corretamente da quinta à 10ª pergunta, garante R$50 mil. Olha o barulho. E a qualquer tempo você pode vir 3 tipos de ajuda que pode ser. Essa é a primeira slime. Meio a meio, 2 das 4 alternativas de resposta sobe. Então vou guardar Finalmente você pode ligar aqui. para uma das pessoas que você pré-indicou a nossa produção. Vamos mandando. E a outra slime é rosa. Essa é a última slime. Olha, gente, essa é a minha preferida. Rosa é a mais estica. Faz barulho também. Olha, gente. Agora sim. Mais do que R$500. Pergunta número 1. Peraí. Na canção infantil, qual parte do corpo Tá vendo, gente? Faz o barulho. A. A cabeça. B. Pé. C. A língua. Ou D. A orelha. Então essa é a última slime. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo de slime e tchau, tchau! E não se esqueçam de se inscrever no canal e bater a meta de like para ensinar como se faz um slime. Beijo, gente! Tchau! Beijo de slime! Tchau!